E aí galera, tudo bem? Aqui é o Overnoob e hoje, galera, tô trazendo um vídeo pra gente discutir um assunto aí que muitos usuários do Battlefield, muitos players têm esse mesmo problema. Bom, pelo título do vídeo, vocês já viram que tem tudo relacionado ao ping, à latência dos servidores aí de Battlefield. Bom, galera, é o seguinte: primeiro, antes de começar o vídeo, queria pedir para você deixar aquele like e também se inscrever no canal se esse vídeo te ajudar, beleza? Bom, pra galera que tá tendo problema, galera que não tá aparecendo ping, ó. Veja que lá no BF1 não tem ping nos servidores. E aqui no BF3 já é um pouco diferenciado, ó. Já dá pra ver que, ou melhor, no BF4, né? Já dá pra ver que a galera aqui já tá tendo ping nos servidores. Mesma coisa acontece aqui no Battlefield 3, moleque. Bom, o que que acontece? Por que que isso acontece? Muita gente já mandou, inclusive, mensagens para mim dizendo que queria quebrar o computador, que queria quebrar o modem, que queria chutar o balde, que não consegue resolver esse problema. Enfim. Bom, galera, primeiro, não existe solução para esse problema. O que pode estar acontecendo é o seguinte: você pode estar ligando e desligando o seu modem, tá? E tá reiniciando ele aí e ver se volta a funcionar, beleza? Se não voltar a funcionar, galera, o problema não é na sua internet, beleza? Ó, vou atualizar. Olha lá, tá vendo? Ó, outra coisa, pra vocês terem certeza do que eu tô falando, não é mentira. Ó, pode ver que eu tô selecionado América do Sul, beleza? Então eu vou vir aqui, vou selecionar América do Norte e vou tirar América do Sul. Aí o que é que vai acontecer, Over? Vai aparecer os servidores dos stations, beleza? Olha lá. Servidores dos Estados Unidos, todos com ping bonitinho ali e tals. Apesar que o ping tá alto porque minha internet dá Oi lixo, infelizmente. Tá? Eu uso a Oi não porque eu gosto, mas por falta de opção. Então, galera, o que que acontece? Tá vendo que os pings aqui estão todos funcionando? Tá alto porque minha internet é lixo. Mas estão todos aqui? Então, galera, viu que o problema não é sua internet? Então, não é o seu jogo, não é o seu game. Tá? Mesma coisa aqui no Battlefield 4 para quando não tem ping, ó. Pode ver que alguns servidores não tem, tá vendo? E outros têm. Galera, esse problema é na i3 Denet. Para você que não sabe, a i3 Denet é a empresa, né, que hospeda os servidores da DICE aqui no Brasil. Tá, galera? E ela hospeda todos os servidores, tanto aqui, ó, i3 Denet, tá vendo? É essa empresa aqui, galera, ó, i3 Denet. É ela, galera, que tem servidores para Battlefield 3, Battlefield 4 e inclusive o Battlefield 1 é hospedado na i3 Denet. Assim como o BF3 e o BF4, os servidores você já consegue alugar direto com a i3. Olha só, galera, i3 Denet, certo? Olha lá, ó, i3 Denet, ó. Essa empresa aqui, galera, ó. Mas aí, galera, é o seguinte: o que acontece é que o problema em si não é na empresa, não é na i3 Denet, tá? O que acontece é que às vezes os hackers, né, os caras fazem ataques de, se eu não me engano, DDoS, coisa assim, não sei pronunciar bem. E esses ataques deixam os servidores da i3 Denet com instabilidade. E aí o que é que acontece? A i3 Denet, ela faz um bloqueio temporário, tá? Até descobrir da onde está vindo um ataque, ela faz bloqueios temporários em algumas faixas de IP no Brasil. Beleza? Então por isso que quando a gente seleciona aqui, ó, América do Sul, os servidores estão sem ping. Às vezes acontece com você e com seu amigo não, entende? Porque o seu IP tá na lista da i3 Denet e o do seu amigo não, né? Então o IP, a faixa de IP da sua internet está na lista de bloqueio da i3 Denet, mas esse bloqueio, galera, é temporário, entende? Eles tiram assim que os ataques param. Então por isso que de um dia para o outro fica assim e você não consegue. Às vezes você consegue entrar e às vezes você não consegue entrar, ó. Vou pegar esse servidor que não tem ping e a gente vai tentar entrar para ver se a gente consegue. Às vezes a gente consegue e às vezes não, porque o anti-DDoS da empresa está trabalhando para coibir aí os ataques nos servidores, beleza? Então é isso, galera. Eu acho que não ficou nenhuma dúvida para vocês, né?
Eu acho que vocês, ó, pode ver que no BF3 e no 4 já não tem problema de IP bloqueado, ó, porque eles não estão sofrendo ataque no BF3 e nem no Battlefield 4, somente o Battlefield 1. Assim como também, quando você estiver vendo esse vídeo, pode ser que o BF3 já não tem ping, o BF4 não tem, o BF1 já tem. Entendeu? Então isso é muito relativo com a data que você vai assistir esse vídeo. Então eu queria que vocês soubessem que esse problema não é na internet de vocês, não é no computador de vocês, e sim na i3DNet, que inclusive, tá, galera, quem me passou essa informação foi o próprio suporte da i3DNet. Eu conversei com os caras direto dos Estados Unidos e eles que me explicaram isso que eu tô explicando para vocês, ok? Então pode acontecer que mesmo sem ping, vocês consigam entrar nos servidores e jogar. E pode ser que vocês não conseguem, ó. Por enquanto a gente conseguiu, ó. Vou dar um respawn aqui. Ó, pode ver que lá não tinha ping, mas eu consegui. E a minha latência aqui no servidor tá 98, tá funcionando de boa. Entendeu? Pode ser que de repente eu seja quicado. Isso vai depender da minha faixa de IP, né? Do meu provedor de internet, que ele pode estar sendo bloqueado temporariamente pela i3DNet por questão de segurança e ataque, né? Então é o seguinte, às vezes o cara que tá fazendo o ataque, galera, ele tá usando, vamos supor, uma suposição, tá, galera? Uma internet da Oi. Então, ele tá usando a internet da Oi para fazer o ataque. Então o que que acontece? A i3DNet vai lá e meio que bloqueia o operador. Então todos os usuários da Oi vai estar sem ping, não vai estar conseguindo jogar, mas esses problemas é temporário, esses bloqueios são temporários. Então, galera, se esse vídeo ficou um pouco longo, mas valeu a pena para poder estar explicando aí para vocês, ok? Então é isso, galera. Se esse vídeo ajudou vocês, não esquece, galera, se inscreve no canal para vocês me ajudar, ativa o sininho, deixa aquele like para ajudar a divulgação, comenta aí embaixo, beleza? Que eu sempre vou estar respondendo comentários também. Então é isso, galera. Forte abraço para todo mundo. Falou, valeu, fui, moleque!